não vieram e tocaram fogo nas nossas coisas, gente. Olha aí pra vocês verem, olha. O que esse povo desgraçado fizeram com as nossas coisas? Olha o que nós conseguimos tirar só. Nosso. O que o povo fizeram com a gente? Olha pra vocês verem o que eles fizeram com a gente. Acabou com nossas coisinhas, tudo que nós tinha, gente. Olha aí pra vocês verem. O que esse povo desgraçado da Surubim faz? Isso é os pistoleiros, gente. Olha os pistoleiros que fizeram isso, olha. Tocaram fogo nas nossas coisas, pelo amor de Deus. O que a gente vai fazer agora, gente? Sem nada, sem nada.